Bem-vindos a este guia técnico sobre o Conga 990. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O sintoma que muitos utilizadores notam é que o seu Conga 990 começa a fazer um barulho estranho durante a limpeza. Este ruído pode ser causado por vários fatores, como a acumulação de sujeira nos componentes internos ou desgaste de peças, e se não for tratado a tempo, pode levar a avarias mais sérias no aparelho. Para resolvermos este problema, vamos precisar de algumas ferramentas, uma chave de fendas, pinças, um multímetro, claro, um novo motor de aspiração, caso seja necessário. Começamos por abrir o equipamento com segurança, desligando da corrente e removendo todos os parafusos visíveis na parte inferior. Uma vez abertos, com cuidado, levantamos a tampa superior. O componente que falha normalmente é o motor de aspiração, que podemos localizar ao seguir os fios que saem do botão de liga-desliga. Com as pinças, desconectamos os cabos do motor, mas atenção para não danificar outros componentes ao nosso redor. Em seguida, removemos os parafusos que seguram o motor ao corpo do aparelho, aplicando uma força constante e suave para não quebrar nada. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Assim que tivermos o motor fora, basta instalar o novo, invertendo o processo, primeiro colocamos os parafusos e depois reconectamos os cabos. Uma vez tudo montado, testamos o aparelho antes de fechar a tampa. Certificamo-nos de que o motor funciona corretamente e que não há mais barulhos estranhos. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante fazer uma manutenção regular do teu Conga 990, limpando as escovas e verificando frequentemente se há acumulação de sujeira nos filtros. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.